A Justiça da França condenou nesta quarta-feira, no julgamento do recurso de apelação, o ex-presidente Nicolas Sarkozy a 3 anos de prisão por corrupção e tráfico de influência no caso das escutas telefônicas. Os magistrados determinaram a mesma pena de prisão proferida no julgamento da primeira instância em 2021. Sarkozy se torna, assim, o primeiro ex-presidente da Quinta República Francesa condenado à prisão com exigência de cumprimento de parte da pena. Ele vai poder cumprir em prisão domiciliar com o uso de tornozeleira eletrônica. A advogada do ex-presidente afirmou que ele é inocente e que vai apresentar um recurso ao Tribunal de Cassação contra a pena, que também inclui a perda dos direitos políticos por 3 anos. O caso teve início em 2014, quando os telefones de Sarkozy já estavam sob a escuta da justiça para outra investigação sobre o suposto financiamento líbio da campanha eleitoral em 2007. Os agentes conseguiram descobrir a existência de uma terceira linha telefônica sob um pseudônimo que Sarkozy utilizava para conversar com o advogado e amigo Thierry Herzog. Juntos, são acusados de organizar um esquema de corrupção com Gilbert Rezibert, procurador do Tribunal de Cassação, que teria oferecido ajuda em troca de um cargo de prestígio em Mônaco. Herzog e Rezibert também foram condenados à mesma pena que Sarkozy, que ainda é alvo de outras investigações. Ainda que ele seja o primeiro ex-presidente francês a ser condenado à prisão, o antecessor Jacques Chirac também teve uma condenação por contratações fictícias de funcionários quando era prefeito de Paris, mas teve concedida a suspensão condicional da pena.